Império do Brasil. O povo de origem africana lutava pela liberdade, resistia à escravidão, organizando-se em quilombos. Capitães do Mato eram caçadores de negros contratados pelos senhores de fazendas para atacar os quilombos. Nosso país se orgulha hoje de ser uma grande mistura dos povos. Esta é a grande fortuna cultural do Brasil. Mas, infelizmente, na história da luta pela liberdade contra a escravidão, houve muitas vezes cenas dramáticas. O que foi, pai? O capitão do Mato está vindo aí com a tropa. Eles vão atacar o nosso quilombo. As mulheres vão com as crianças pro mato! E os homens? Os homens ficam pra lutar! Vai! Vai! Eu quero ficar com você, meu pai! Não, Juliana! Você tem que fugir, minha filha! Não! Escuta, seu pai! Faz tudo pra ser feliz! Obedece seu pai! Agora vai! Vai com Deus! Vai! Vai! Larga as armas em terra! A gente só sai daqui morto! É melhor se render do que morrer! É melhor morrer e ser livre do que viver pra ser escravo! Vamos prender os que estão aqui e depois vamos caçar os que fugiram pro mato. Tá faltando aquela morena que fugiu pro mato. Vou atrás dela, vamos! Leva o cão pra farejar! Vambora, vamos! Bye!
Meu pai! Fica aí! Meu pai! Agora vamos levar essa gente toda! Vamos! Vamos lá, cambada de nego fuchão! Vamos embora! Rápido! Vamos! Leva embora! Vamos, gente! Vamos! Rápido! Agora bota fogo no quilombo! Dentes. Vejo as tetas. Hã? E essa aqui então? Mostra aqui as tetas. E essa aqui? Veja as tetas. Olha que ancas. Que par de perna. Reprodutora de primeira. Quem dá mais? Dom Conde de Reis. É pouco. Quem dá mais? Compadre comendador. Um conto de réis é pouco para tamanha formosura. Dou um conto e meio de réis. Também é pouco. Olha só que reprodutora. Se o meu amigo Coronel Sebastião não se importa, eu me agradei demais da mulata. Dou dois contos de réis. Se o comendador faz questão, não sou eu que vou estornar, né? Ela é sua. Vendida para o cavalheiro por 2 contos de réis. Meu nome é Miguel. Eu sou o feitor do comendador Almeida, que acabou de lhe comprar. Não se preocupe que eu vou cuidar bem de você. Qual é o seu nome? Juliano. Ô, Juliana. É sede e fome. Faz 3 dias que eu não como nada. Pega. Seu comendador! Senhor comendador, a escrava Juliana está muito fraca de fome. Com a sua permissão, senhor, eu gostaria de levar ela na minha garupa até a fazenda. Pode levar na garupa. Mas se algum outro negro cair, mete bala e deixa no caminho dos humanos. Senhor. Vida de negro é difícil. É difícil como quê? Vida de negro é difícil. É difícil como quê? Eu quero morrer de noite na tocaia me matar. Eu quero morrer de açoite se tu negra me deixar. Vida de negro é difícil como quê? Vida de negro é difícil como quê? Meu amor, eu vou-me embora, nessa terra vou morrer. Juliana vai para o serviço doméstico. Ajude a moça a descer, Francisco. Sim, senhor. Vem. Pronto. O resto vai para a lavoura. Vamos, rápido. O sonho da minha vida
a me casar com uma fêmea bonita. Existe, meu pior. Bonita desse jeito, ela vai mais é servir na cama do senhor. Um presente, Gertrudes. Pra te ajudar no serviço da casa. Não carecia, mas já que o marido insiste, sabe cozinhar? Sei, sim, senhora. Eu vou chamar alguém para lhe mostrar a cozinha e a senzala. Francisco! Ô, Francisco! Francisco! Minha mulher sempre dorme depois do almoço. Enquanto ela faz a cesta, nós fazemos a festa. Entendeu? E nem tente me desfeitear. Que eu sei ser muito bom quando eu quero. Mas muito severo quando é preciso. Este é o Francisco, capataz de nossa fazenda. Ele vai lhe mostrar a senzala e depois a cozinha. Vem, vem. Aqui é a senzala. Se eu não tivesse certeza que o comendador te quer, eu ia te mostrar o que é um homem de verdade. Joaquina! Sim. Essa é a escrava nova. Juliana, a Joaquina vai mostrar o serviço. A gente se vê. Quando o patrão cansar de você, eu vou te pegar. Gente, não sei quem é pior, se esse ou o comendador. Um pior que o outro. Bom, aqui é só sou Miguel, o feitor. Eu sei quem é. Ele me ajudou muito na vinda da estrada pra cá. Não fosse ele, acho que não tinha aguentado. Eu vim de Benin. Eu vim. Nasci livre na África. Meu pai era rei. Minha mãe era rainha. Vocês podem até pensar que não. Mas sou filho de um rei e de uma rainha. Dudu Kixeiro. Iru Kixê Dudu. Nyojokan, Dudu Iyo Nyo Minerá. O negro não é escravo. O negro tá escravo. Mas um dia, o negro vai ser livre. Miguel! Miguel! Senhor? Acabe com essa festa denegrada. Quero todo mundo muito cedo amanhã na lavoura. Menos a escrava nova, a Juliana. Mande que ela vá para o tanque bem cedinho e sozinha. Só isso, senhor? Por enquanto só. E agora acaba com essa batucada. Isso já está me dando nos nervos.
servido, seu Pigué. O comendador pediu para vocês pararem aí com este batuque. Mas não precisa fazer essa cara de tristeza, não, porque vocês podem continuar com a festa. Ó, só vamos falar um pouco mais baixo. É evitar a zoeira, que é para não incomodar o pessoal da Casa Grande. E eu sou lá de recusar um de comer gostoso feito por você. Aqui, né? Se você, Juliana, sentir algum perigo, você corre para dentro de casa e procura a senhora Gertrude, porque só com ela que você pode se valer. Entendeu? Eu corro. É, porque só ela tem força para enfrentar o comendador. Então, qualquer perigo, Juliana, você procura a senhora Gertrude. Eu corro. Peço socorro. Prefiro morrer. Tem que ser mulher daquele porco babão. Você agora vai ser minha, negra. Não, pelo amor de Deus, me larga. Escolhe, se quer por bem ou quer por mal. Por amor, pelo amor de Deus, não. Para de gritar, sua negra. Vamos. Era o que me faltava. Um escravo ia arranjar escândalo. Não! Vem cá, vem cá. A escrava se assustou, com uma capivara. Uma capivara? Oi? Volte para os seus afazeres, menina, que essa capivara não vai lhe atacar mais, não. E o senhor, meu marido, entre, por favor. Entre, que eu careço lhe falar. Saia, Joaquina. Você também, Leôncio. Eu quero falar em particular com seu pai. Vamos lá, filho. Isso, olha. Não foi capivara nenhuma. A não ser que o senhor agora se chame Comendador Capivara. Tem ousadia de me afrontar? Perdeu o respeito? Se o meu próprio marido não se dá ao respeito, correndo atrás de uma escrava no mato enquanto a esposa está em casa. E o senhor vai dizer o quê? Que estava distraidamente no meio do matagal, onde o senhor mesmo provavelmente mandou que a escrava ficasse sozinha, caçando borboletas, é isso? E então a escrava avistou uma capivara e deu berro. Corri quando ouvi o grito. E vi a capivara. Ah, viu a capivara. Bem, já que insiste na mentira, fique sabendo que eu sou mais escandalosa do que ela. Da próxima vez que eu lhe pegar correndo atrás de uma escrava, pode estar certo que vou lhe deixar. Você não teria coragem? Tenho sim. Tenho mesmo. Volto para a casa do meu pai. E imagina como vai ser bom para os seus negócios quando eu puser a boca no mundo e todos ficarem sabendo dos seus podres. Não me afronte, Almeida. Não me provoque. E quanto a essa escrava, ela não vai ficar em casa, no serviço de casa, não. É bonita demais. Vai pra lavoura. Todo dia. Do nascer ao pôr do sol. Você perdeu a melhor chance de sua vida, menina. Eu sou um homem rico. Você podia ter sido minha amácia. Ia ter tudo de bom. Até sua alforria eu podia lhe dar. Mas não. Preferiu afrontar o seu senhor, não é? Agora vai envelhecer um pouco na lavoura. Que é para aprender a nunca mais me desobedecer. Miguel! Seja duro com ela. Ouviu bem?
Pode deixar, senhor comendador. Eu vou cuidar dela como o senhor quer. Um chapéu que é pra morte a menina não ser tão castigada pelo sol. E água que é pra não sentir sede. Eu provoquei também. Umas frutas que é pra ajudar a matar a fome. Agradecida, seu Miguel. A menina não me leve a mal, mas eu fiquei muito contente do comendador ter te mandado aqui pra lavoura. E por que, seu Miguel? Pro modo de eu poder te ajudar mais, cuidar melhor de você. O que é que o senhor vê pra minha vida, seu João? Tem um homem muito bom na sua vida, minha filha. Fosse antes, podia dizer que era meu pai. Mas agora, só se fosse o Miguel. Esse homem já sofreu muito. Esse homem tem um coração tamanho do mundo. Esse homem te ama. Mas será? Menina ainda não teve um amor na sua vida? Nunca casou? O quilombo. Tinha um moço gostar de eu. Mas morreu também. Mas eu tô vendo que agora você vai conhecer o amor da sua vida. Esse homem vai fazer você muito feliz, minha filha. E vai te dar uma criança. Tá com fim não, seu Miguel? Aí sozinho, meio desse terreiro? Sozinho. Se nós ficar junto, talvez deixa de ficar sozinho. Bem te quis, e ainda quero muito mais. Maior que a imensidão da paz, e bem maior que o sol. Onde estás? Voei por este céu azul, andei em estradas do além. Onde estará? Onde estás? Nas nuvens ou na insensatez? Me beije só mais uma vez, depois volte pra lá. Preciso lhe falar. Tô esperando um filho seu. Tem certeza? Tenho. Faz 2 meses já. Dois meses? Então
Quer dizer que você está esperando um filho meu? Filha? Vai ser menina, que eu sei. E como é que você sabe? Acho que sonhei. Se for menina, eu quero que se chame Isaura. Só fico triste que ela vai ser escrava que nem eu. Não. Eu vou comprar sua liberdade. Você vai ver. Você acha que consegue? Eu tenho um dinheirinho guardado. Coisa que andei juntando a vida inteira. Não é grande coisa não, mas há de ser o suficiente para comprar sua carta de euforia. Deus permita, Miguel. É todo o dinheiro que tenho, senhor comendador. São 5 contos de réis. Preciso lhe comprar uma escrava. Precisa? E precisa por quê? Porque ela se engraçou comigo, senhor, e está esperando o filho meu. E qual foi a negra que você engravidou? A Juliana, senhor. Negra safada. Teve a coragem de se entregar a você. Não, senhor comendador. Não foi safadeza, foi... foi amor. Pois não vendo. De jeito nenhum, não vendo. Mas é mais de 2 vezes, senhor, o preço que o senhor pagou por ela. Por dinheiro nenhum desse mundo. Não vendo. Mas por que, meu marido? Essa mulher só trouxe confusão para nossa casa. Gertrude, o preço dos escravos aumenta a cada dia. E a cada dia também fica mais difícil trazer navios negreiros da África. Além do mais, ele quer comprar 2 peças pelo preço de 1. Duas, senhor. Duas por quê? A criança que vai nascer é filha de uma escrava minha. Portanto, por direito, é minha escrava também. Pelo amor do seu filho, tenha piedade de um pobre pai que não quer que o seu filho nasça e cresça escravo. Você é muito crédulo, Miguel. Quem garante que essa criança é sua? A negra pode ter se esfregado com qualquer um naquela senzala. Não. A Juliana só se deitou comigo porque só de mim ela gostou, senhor. Mas é muita petulância sua. Pois está despedido. Junte aí os seus níqueis e suma da minha fazenda. Eu vou, Juliana. Mais certo como a noite vem após o dia, eu volto para te buscar. De hoje em diante, você é o novo feitor da minha fazenda. Muito gosto, comandante. Vá. Isso não vai ficar assim. Vai me perdoar, porque não quis ficar com ele. Ainda peguei filho de Miguel. Te prepara, minha filha, que ele vai querer fazer alguma covardia com você. Ah, amanhã o chicote vai cantar na lavoura. Vou arrancar o couro de vocês. Sim, não, vocês vão me levar? Ei, não, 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 não quero ir. Cala-se, boca. De resto, pra que você seja pra morrer. Vai, boca. Cala-se, boca. Pronto, seu comendador. Aqui está a escrava que o senhor mandou trazer. Não! Milagre! Se gritar, morre. Bora! O que o senhor quer comigo? Quero saber por que é que você rejeitou seu senhor e foi se deitar com aquele pobre miserável do feitor. Porque ele é bom. O senhor não é. Como é que você sabe se eu sou bom ou não, se não me provou? Socorro! Socorro! Se tentar de novo comigo a força, comendador, eu lhe juro que lhe corto fora a parte do corpo que o senhor mais gosta. Larga essa arma. Ou essa criança que você está esperando não vai ver a luz do dia. Ah,
Agora você só vai ver a luz do dia junto com seu filho. Você vai ter que fazer força, Juliana. Eu não tô aguentando. Coragem. Eu tô com medo de morrer e não ver meu bebê. Fala bobagem. Ai, meu Deus. Respira fundo, segura e faz força. A cabeça. Tá nascendo. Minha filha vai se chamar Isaura. Foi o nome que o pai deu pra ela. Clarinha, que nem sonique. Eu tô tonta. Você perdeu muito sangue. Precisa descansar. Eu vou para a cidade. O sarau, na casa da baronesa de Vitória. O meu marido tem certeza que não quer me acompanhar? Estou com uma enxaqueca terrível. Não tenho disposição para sarau. Mas bom proveito, bom proveito. Está bem. Obrigada, eu já vou. Comendador, a escrava pariu. Ótimo. Coloque-a no tronco. Mas agora? A criança acabou de nascer. Assim que minha esposa sair por aquela porteira, eu quero ver a negra no tronco. Vá! Sim, senhor. Não! Ela não vai aguentar! Ela perdeu muito sangue, tá com febre! Ordem, senhor! Ela não vai aguentar! Ela perdeu muito sangue! A Gertrude foi para a cidade. Não volta tão cedo. Ela está morrendo, João. De tanta chibatada que está levando. Edilma! Almeida, você é um monstro. A escrava tinha acabado de parir. Não estava em condições de receber o castigo. Foi por isso que ela morreu. É. Acabei de receber a notícia que ela não resistiu. Morreu. Deus nos perdoe. Você matou aquela infeliz.
os escravos não têm alma? Eu não acredito nisso. Juliana, se seu espírito pode me ouvir, aceite agora o meu pedido de perdão. Onde está a criança? Juliana deu para ela o nome de Isaura. Isaura. Isaura é um belo nome. Oh, meu Deus, coitadinha da nenê. Tão novinha. Já perdeu a mãe. Ela está chorando. Vamos precisar conseguir para ela uma ama de leite. Isaura. Desgraçado. Maldito seja o comendador, João. Que Deus me perdoe. Mas eu juro que, passe o tempo que passar, que eu vou vingar a morte da minha Juliana. Entende, seu Miguel? O comendador tá sempre de arma na cinta. E a fazenda tá cheia de capanga. E como é que tá minha filha, João? Isaura. Tá ótima. Juliana disse que foi Varmice que deu o nome. E é bonita a filha da minha amada Juliana. É sim. É. Puxou o pai. Clarinha, Clarinha. E quem é que vai dar de mamar pra ela, João? Uma moça que acabou de parir. Pouco mais de um mês. Sabe que vai me aqui, manda ele matar. Precisava ver minha filha, João. Olha. Olha a mãe Joaquina, amiga João. Ela se parece com o pai. Eu quero levar ela comigo. Não, seu amiga. Não. Isaura é filha de escrava, é escrava também. Se vai me ser forte com ela, vai virar fora da lei, vai ser caçado com um bicho. E o comendador não vai sossegar enquanto não me mandar prender. E não é só isso. Ela tá sendo amamentada. E assim a Gertrude jurou que vai criar ela que nem fia. Quando ela ficar mocinha, o senhor compra ela. Vocês têm razão. Eu não posso viver com Isaura como fugitivo. Mas eu vou tentar comprar a liberdade da minha filha, amigo João. Isaura, eu juro. Minha filha. Eu juro que você... Você não vai ser livre. Eu juro que você vai ser livre. Não lhe mandei ficar longe de minhas terras? Eu trouxe mais dinheiro, senhor comendador. Trabalhei muito para conseguir. Quero comprar a liberdade da minha filha. Quanto é que você tem aí? 7 contos de réis, senhor. É pouco. É muito mais do que se pede por uma escrava na idade dela, senhor. O caso é que minha esposa se pegou demais àquela menina. Pelo bem que o senhor sente pelo seu filho, senhor comendador. Quem sabe, se você me trouxer o dobro, eu posso até pensar. O dobro? Mas é muito, senhor. Eu vou demorar. Problema seu. Toque em frente. Ah!
que é? O comendador mandou dar um tiro em voz BC se tivesse a coragem de aparecer por aqui. Calma, Francisco. Eu só vim aqui pra pedir pela minha filha, a senhora Gertrudes. Baixa a arma, seu Francisco. O comendador não está. E na ausência dele, quem manda aqui sou eu. Veio ver sua filha, seu Miguel. Maria, traga a criança. Senhora. Eu vim pedir a senhora que me deixe comprar a liberdade da minha filha. Eu tenho 7 contos de réis para comprar a alforria da menina, senhora. Mas o comendador disse que não quer vender por causa da senhora. É que eu jurei que vou cuidar pessoalmente da educação da Isaura. Eu faço muito bom gosto que a senhora eduque a Isaura, mas melhor ainda seria se eu pudesse comprar a minha filha. Seu Miguel, eu nunca tive uma filha. Eu sempre sonhei em criar uma menina. Pode parecer egoísmo meu, mas eu me apeguei tanto à pequena Isaura. Eu não gostaria de ter que me afastar dela tão cedo. Quando o comendador não estiver, o senhor pode vir à vontade ver a sua filha. Eu prometo que vou dar a ela uma educação de senhora, não de escrava. Já se ela vai continuar sendo escrava. Eu também prometo que antes de eu morrer, Isaura será livre. Talvez até ainda quando for menina. Eu conto com a sua boa vontade, senhora. Fique com Deus. O senhor vá com ele. Vem te vir. Andar por um jardim em flor, chamando os bichos de amor. Tua boca brilhava mel. Bem te quis, e ainda quero muito mais. Maior que a imensidão da paz, bem maior que o sol. Oi, Isaura, parabéns. 10 anos. Obrigada. Adorei esse vestido que a madrinha deu. Ficou lindo em você. Mas vamos voltar para a sua lição. Parabéns, Isaurinha. Que linda caligrafia. Você já está escrevendo muito bem. Mulher não precisa ler. Muito menos escrava. Que vestido é esse? Minha madrinha me deu de aniversário. Para eu ir bonita ao sarau. Renda. A escravinha agora veste renda e vai a um sarau. Deixa a menina em paz. Pois não vai a sarau nenhum. Só irá se for para servir. Vá, se troque de chita como escrava. Vá logo e volte de chita. Meta uma coisa na sua cabeça. Ela é uma escrava, não é sua filha. Quero mais Isaura como escrava. Dê a liberdade à menina. Por favor. É o que eu mais quero na vida. Não. Por que dar liberdade a uma escrava criada com tanto zelo, com tanto capricho? Isaura é uma escrava que sabe ler, escrever, costurar, tocar piano. Só falta falar francês. Mas é para me dar prazer, Almeida. Não. Se ela já é assim, criada como filha, imagine se for livre. Isaura tem que saber que seu lugar é na senzala. Se o senhor não fizer o que eu estou lhe pedindo, eu estou pronta para me negar ao senhor até o resto dos meus dias. Negar-se a mim? Sim. Ousa negar-se a mim? Sim. Não me force, Almeida, não me force. Senão eu vou embora desta casa e não volto nunca mais. Você não teria coragem? Tenho. Claro que tenho. Eu sou seu marido. Tenho meus direitos. Mas eu quero Isaura livre. Está bem. Mas não agora. Vamos esperar que seja adulta. Que seja idade de casar. Senão vai pensar que é um membro da família. Isto é uma promessa, meu marido? É. Agora, um beijo. Shh,
Isaura, o comendador prometeu que quando você estiver em idade para se casar, ele vai lhe dar a sua liberdade. Ai, que bom! Isso quer dizer que eu não vou ser escrava a vida toda. Não. Mas ainda falta muito para eu casar. Quem sabe? Talvez você se case bem mocinha. Leôncio escreveu da capital. Não vem para essas férias. Preferiu ficar lá. Diz que vai aproveitar para estudar. Bem, se for para estudar... Que nada. Deve estar na farra. Com 18 anos, só quer saber de esbórnia. Nem liga mais para nós. O comendador ficou triste, madrinha. Posso tocar uma música bem alegre para ele ficar feliz? Toque, Isaura. Bem alegre. Isaura, mas eu acho essa música muito triste. Eu gostaria que você cantasse algo mais alegre. É muito triste essa canção. Eu não gostaria que a cantasse de novo. Quem ouvisse poderia pensar que você é infeliz. E Isaura, você tem uma vida de dar inveja a muita gente livre. Teve uma educação primorosa que muita dama da corte não teve. E, além do mais, é tão bonita. Sou só uma escrava. Você está se queixando da sua sorte, Isaura? Eu não, madrinha. Só queria dizer é que, apesar de mais uma vez a senhora já ter dito que vou ser livre, conheço o meu lugar. Isaura. Isaura, Isaura, será que você está apaixonada por alguém? Eu não, madrinha. Nem penso nisso. E o que é que tem? Não é motivo de vergonha. Não se aflija. Não se aflija que logo, logo, você vai ter a sua liberdade. Olha, o comendador já me prometeu. Só falta cumprir. Gertrudes! Eu estou com tanta raiva que sou capaz de explodir. Mas o que foi, Almeida? O pulha do Leôncio. Nosso filho nos enganou. Mas o que, que o Leôncio fez? Todo o dinheiro que eu gastei com ele há anos, tudo jogado fora. Nosso filho abandonou os estudos. O Leôncio? Mas como isso é possível? E ainda deixou uma dívida enorme na capital. Acabo de receber essa carta de cobrança. Mas eu descobri que ele está num hotel em Campos com uma perdida. Ah, mas eu vou dar uma lição nesse malandro. Ah, se vou! Ah! Possa se arrepender depois, por favor. Eu vou tirar meu filho da cama daquela vagabunda à força. Toca.
Fale, Tomásia. Você me ama. Eu amo. Para sempre? Para sempre. Jura? Juro, Tomásia. Eu estou grávida. Grávida? Não pode ser. É o que acontece quando um homem e uma mulher fazem o que fazemos. Há quanto tempo? 3 meses já. E por que não me falou antes? Porque eu queria ter certeza. Ah, que passada! E essa agora? Não ficou feliz? Não! Isso não podia ter acontecido. Mas você jurou que ia casar? Mas não vou, Tomásia. Acabou de me prometer amor eterno. Eu menti. Canalha! Vai me deixar abandonada, grávida? Depois de todas as promessas que me fez? Coloca uma coisa na sua cabeça, Tomásia. Eu não vou me casar com você. E por que não? Porque você é pobre. Porque o seu pai morreu cheio de dívidas. E porque você e a sua mãe não têm nem onde cair mortas. Satisfeitas? Eu nem sei se esse filho é meu. Para mim, você não passa de uma vagabunda. Canalha! Isso não vai ficar assim! Então é assim que o senhor está estudando na capital. Quem é esse? Meu pai. Prazer, senhor comendador. Miltre! Salafrário! Calma, papai! Eu devia dar-lhe um tiro nas fuças como um escravo, para dar-lhe uma lição. Eu posso explicar. Explicar o quê? Que esbanjou todo o crédito que lhe dei, da esperança de vê-lo formado doutor, em bebida, jogo e mulher? Meu pai sabe muito bem que eu não tenho a menor vocação para ser doutor. Safadana! Sem vergonha! Eu e sua mãe, na ilusão de que nosso filho estava na corte da capital, se formando para ser doutor, me encontrou aqui, metido nos braços de uma vagabunda. Vagabunda não, assim o senhor me ofende. Uma mulher com um rapaz solteiro no hotel, o que é, se não uma vagabunda? Uma mulher apaixonada, senhor comendador. Eu me entreguei por amor ao seu filho, na esperança que Leôncio também me amava quando me jurou casamento. Mentira, papai, essa mulher é louca. Ele me seduziu. Me fez 1000 promessas e agora quer romper o nosso compromisso. E por que, Leôncio? Porque eu perdi meu pai? Porque minha família ficou sem dinheiro? Será que é só o dote, o ouro que lhe interessam? O quê? Prometeu casar-se com uma pobretona, imbecil? Mas é isso que eu estava explicando a essa senhorita, papai. Não vai haver casamento nenhum. A senhorita pode muito bem enganar um bocó como esse, mas não a mim. Se está querendo dar um golpe, tentando fazer meu filho casar-se à força, está muito enganada. Senhor comendador, eu estou grávida do seu filho. Não, meu coração deu um salto. Está entalado, aqui. Leôncio, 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 essa miserável está esperando um filho seu. O senhor vai ser avô e eu vou ser a mãe do seu neto. Leôncio, Leôncio, responda. Responda, essa mariposa está falando a verdade. Diz que está grávida, mas como é que eu vou saber se esse filho é meu? Patife, covarde, como tem coragem? Eu estou indo embora, Tomásia. E nunca mais levante a mão para mim, senão vai se arrepender. Você me trata assim porque eu sou uma mulher. Se meu pai estivesse aqui, jamais me trataria desse jeito. Vamos conversar no caminho de casa, papai, porque aqui está impossível. Cansei dessa mulher. Adeus, dona Tomásia. Espero nunca mais vê-la. Passe bem, senhorita. Tal pai, tal filho. Cafajeste e morais. Como podem abandonar uma mulher grávida? Esperando um filho seu, sangue do seu sangue. Isso não vai ficar assim. Isso não vai ficar assim. Thank you.
E o senhor vai dizer o quê? Que estava distraidamente no meio do matagal, onde o senhor mesmo provavelmente mandou que a escrava ficasse sozinha, caçando borboletas, é isso? E então a escrava avistou uma capivara e deu berro. Corri quando vi o grito. E vi a capivara. Ah, viu a capivara. Bem, já que insiste na mentira, fique sabendo que eu sou mais escandalosa do que ela. Da próxima vez que eu lhe pegar correndo atrás de uma escrava, pode estar certo que vou lhe deixar. Você não teria coragem? Tenho sim. Tenho mesmo. Volto para a casa do meu pai. E imagina como vai ser bom para os seus negócios quando eu puser a boca no mundo e todos ficarem sabendo dos seus podres. Não me afronte, Almeida. Não me provoque. E quanto a essa escrava, ela não vai ficar em casa, no serviço de casa, não. É bonita demais. Vai pra lavoura. Todo dia. Do nascer ao pôr do sol. Você perdeu a melhor chance de sua vida, menina. Eu sou um homem rico. Você podia ter sido minha Márcia. Ia ter tudo de bom. Até sua alforria eu podia lhe dar. Mas não. Preferiu afrontar o seu senhor, não é? Agora vai envelhecer um pouco na lavoura. Que é para aprender a nunca mais me desobedecer. Miguel! Seja duro com ela. Ouviu bem? Pode deixar, senhor comendador. Eu vou cuidar dela como o senhor quer. Um chapéu que é pra morde a menina não ser tão castigada pelo sol. E água que é pra não sentir sede. Eu provoquei também. Umas frutas que é pra ajudar a matar a fome. Agradecida, seu Miguel. A menina não me leve a mal, mas eu fiquei muito contente do comendador ter te mandado aqui pra lavoura. E por que, seu Miguel? Por modo de eu poder te ajudar mais, cuidar melhor de você. O que é que o senhor vê pra minha vida, seu João? Tem um homem muito bom na sua vida, minha filha. Fosse antes, podia dizer que era meu pai. Mas agora? Só se fosse o Miguel. Esse homem já sofreu muito. Esse homem tem um coração tamanho do mundo. Esse homem te ama. Mas será? Menina ainda não teve um amor na sua vida? Nunca casou? O quilombo. Tinha um moço gostar de eu. Mas morreu também. Mas eu tô vendo que agora você vai conhecer o amor da sua vida. Esse homem vai fazer você muito feliz, minha filha. E
vai te dar uma criança. Tá com frio não, seu Miguel? Aí sozinho, meio desse terreiro? Sozinho. E se nós ficar juntos? Talvez deixa de ficar sozinho. Bem te quis, e ainda quero muito mais. Maior que a imensidão da paz, e bem maior que o sol. Onde estás? Voei por este céu azul, andei em estradas do além. Onde estará, meu bem? Onde estás, nas nuvens ou na insensatez? Me beije só mais uma vez, depois volte pra lá. Preciso lhe falar. Tô esperando um filho seu. Tem certeza? Tenho. Faz 2 meses já. Mês. Então quer dizer que você está esperando um filho meu? Filha, vai ser menina que eu sei. E como é que você sabe? Acho que sonhei. Se for menina, eu quero que se chame Isaura. Só fico triste que ela vai ser escrava que nem eu. Não, eu vou comprar sua liberdade. Você vai ver. Você acha que consegue? Eu tenho um dinheirinho guardado. Coisa que andei juntando a vida inteira. Não é grande coisa não, mas... há de ser o suficiente para comprar a sua carta de euforia. Deus permita, Miguel. É todo o dinheiro que tenho, senhor comendador. São 5 contos de réis. Preciso lhe comprar uma escrava. Precisa? E precisa por quê? Porque ela se engraçou comigo, senhor, e tá esperando o filho meu. E qual foi a negra que você engravidou? A Juliana, senhor. Negra safada. Teve a coragem de se entregar a você? Não, senhor comendador. Não foi safadeza, foi... foi amor. Pois não vendo. De jeito nenhum, não vendo. Mas é mais de 2 vezes, senhor, o preço que o senhor pagou por ela. Por dinheiro nenhum desse mundo. Não vendo! Mas por que, meu marido? Essa mulher só trouxe confusão para nossa casa. Gertrude, o preço dos escravos aumenta a cada dia. E a cada dia também fica mais difícil trazer navios negreiros da África. Além do mais, ele quer comprar 2 peças pelo preço de uma. Duas, senhor? Duas por quê? A criança que vai nascer é filha de uma escrava minha. Portanto, por direito, é minha escrava também. Pelo amor do seu filho, tenha piedade de um pobre pai que não quer que o seu filho nasça e cresça escravo. Você é muito crédulo, Miguel. Quem garante que essa criança é sua? A negra pode ter se esfregado com qualquer um naquela senzala. Não, a Juliana só se deitou comigo porque só de mim ela gostou, senhor. Mas é muita petulância sua. Pois está despedido. Junte aí os seus níqueis. E suma da minha fazenda! Eu vou, Juliana. Mais certo como a noite vem após o dia, eu volto para te buscar. Francisco. Senhor. De hoje em diante, você é o novo feitor da minha fazenda. Com muito gosto, comandante. Vá. Isso não vai ficar assim. Vamos lá. Pronto. O resto vai pra lavoura. Vamos, rápido. É.
Rodrigo, gostoso, viu? Sonho da minha vida é me casar com uma fêmea boa dessas. Existe, meu pior. Bonita desse jeito, ela vai mais é servir na cama do senhor. Um presente, Gertrudes. Pra te ajudar no serviço da casa. Não carecia, mas já que o marido insiste, sabe cozinhar? Sei, sim, senhora. Eu vou chamar alguém para lhe mostrar a cozinha e a senzala. Francisco! Ô, Francisco! Francisco! Minha mulher sempre dorme depois do almoço. Enquanto ela faz a cesta, nós fazemos a festa. Entendeu? E nem tente me desfeitear. Que eu sei ser muito bom quando eu quero, mas muito severo quando é preciso. Este é o Francisco, capataz de nossa fazenda. Ele vai lhe mostrar a senzala e depois a cozinha. Vem comigo. Aqui é a senzala. Se eu não tivesse certeza que o comendador te quer, eu ia te mostrar o que é um homem de verdade. Joaquina! Sim. Essa é a escrava nova. Juliana, a Joaquina vai mostrar o serviço. A gente se vê. Quando o patrão cansar de você, eu vou te pegar. Gente, não sei o que é pior, se esse ou o comendador. Um pior que o outro. Bom, aqui é só somigué, o feitor. Eu sei quem é. Ele me ajudou muito na vinda da estrada pra cá. Não fosse ele, acho que não tinha aguentado. Eu vim de Benin. Eu vim. Nasci livre na África. Meu pai era rei. Minha mãe era rainha. Vocês podem até pensar que não. Mas sou filho de um rei e de uma rainha. Dudu Quixeiro. Eru Queixê Dudu. Nyo Jokan, Dudu Iyo Nyo Minerá. O negro não é escravo. O negro tá escravo. Mas um dia, o negro vai ser livre. Miguel! Miguel! Senhor? Acabe com essa festa denegrada. Quero todo mundo muito cedo amanhã na lavoura. Menos a escrava nova, a Juliana.
Mande que ela vá para o tanque bem cedinho e sozinha. Só isso, senhor? Por enquanto, só. E agora acaba com essa batucada. Isso já está me dando nos nervos. Servido, seu Pigué. O comendador pediu para vocês pararem com este batuque. Mas não precisa fazer essa cara de tristeza, não, porque vocês podem continuar com a festa. Ó, só vamos falar um pouco mais baixo. É evitar a zoeira, que é para não incomodar o pessoal da Casa Grande. E eu sou lá de recusar um de comer gostoso feito por você. Aqui, né? Se você, Juliana, sentir algum perigo, você corre para dentro de casa e procura a senhora Gertrude, porque só com ela que você pode se valer. Entendeu? Eu corro. É, porque só ela tem força para enfrentar o comendador. Então, qualquer perigo, Juliana, você procura a senhora Gertrude. Eu corro. Peço socorro. Prefiro morrer. Tem que ser mulher daquele porco babão. Você agora vai ser minha, negra. Não, pelo amor de Deus, me larga. Você escolhe se quer por bem ou quer por mal. Por favor, pelo amor de Deus, não! Para de gritar, sua negra. Vamos. É só o que me faltava. Um escravo ia arranjar escândalo. Não! Vem cá, vem cá. A escrava se assustou, como a capivara. Uma capivara? Foi? Volte para os seus afazeres, menina, que essa capivara não vai lhe atacar mais, não. E o senhor, meu marido, entre, por favor. Entre, que eu careço lhe falar. Saia, Joaquina. Você também, Leôncio. Eu quero falar em particular com seu pai. Vamos lá, filho. Isso, olha. Não foi capivara nenhuma. A não ser que o senhor agora se chame Comendador Capivara. Tem ousadia de me afrontar? Perdeu o respeito? Se o meu próprio marido não se dá ao respeito, correndo atrás de uma escrava no mato enquanto a esposa está em casa. O comendador não vai me perdoar porque não quis ficar com ele. Ainda peguei filho de Miguel. Te prepara, minha filha, que ele vai querer fazer alguma covardia com você. Amanhã o chicote vai cantar na lavoura. Vou arrancar o couro de vocês. Vocês vão me levar? Ei, não! Vai, não, não quero! Cala essa boca! Te rezo pra que não seja pra morrer! Vai, vai, cala essa boca! Não! Não, não, não! Pronto, comendador!
aqui está a escrava que o senhor mandou trazer. Não! Milagre! Não! Se gritar, morre. Bora! O que o senhor quer comigo? Quero saber por que é que você rejeitou seu senhor e foi se deitar com aquele pobre miserável do feitor. Porque ele é bom. O senhor não é. Como é que você sabe se eu sou bom ou não, se não me provou? Socorro! Socorro! Se tentar de novo comigo a força, comendador, eu lhe juro que lhe corto fora a parte do corpo que o senhor mais gosta. Larga essa arma! Ou essa criança que você está esperando não vai ver a luz do dia. Entra aí! Agora você só vai ver a luz do dia junto com seu filho. Você vai ter que fazer força, Juliana. Eu não tô aguentando. Coragem. Eu tô com medo de morrer, não ver meu bebê. Fala bobagem. Ai, meu Deus. Respira fundo, segura e faz força. A cabeça. Tá nascendo. Tá nascendo. Minha filha vai se chamar Isaura. Foi o nome que o pai deu pra ela. Clarinha, que nem São Miguel. Eu tô tonta. Você perdeu muito sangue. Precisa descansar. Eu vou para a cidade. O sarau, na casa da baronesa de Vitória. O meu marido tem certeza que não quer me acompanhar? Estou com uma enxaqueca terrível. Não tenho disposição para sarau. Mas bom proveito, bom proveito. Está bem. Obrigada, eu já vou. Comendador, a escrava pariu. Ótimo. Coloque-a no tronco. Mas agora? A criança acabou de nascer. Assim que minha esposa sair por aquela porteira, eu quero ver a negra no tronco. Vá! Sim, senhor. Não! Ela não vai aguentar! Ela perdeu muito sangue pra você, bebê! Ordem, senhor! Ela não vai aguentar! Ela perdeu muito sangue! Sete! Me ajuda! Ai!
filho. Onde está a senhora Gertrude? Só ela pode salvar. Coitada da Juliana, está morrendo lá no tronco, em João. Tarde demais, Joaquina. A Gertrude foi para a cidade. Não volta tão cedo. Ela está morrendo, João. E tanta chibatada que está levando. Almeida, você é um monstro. A escrava tinha acabado de parir. Não estava em condições de receber o castigo. Foi por isso que ela morreu. É. Acabei de receber a notícia que ela não resistiu. Morreu. Deus nos perdoe. Você matou aquela infeliz. Dizem que os escravos não têm alma. Eu não acredito nisso. Juliana, se seu espírito pode me ouvir, aceite agora o meu pedido de perdão. Onde está a criança? Juliana deu para ela o nome de Isaura. Isaura. Isaura é um belo nome. Oh, meu Deus, coitadinha da nenê. Tão novinha. Já perdeu a mãe. Ela está chorando. Vamos precisar conseguir para ela uma ama de leite. Isaura. Desgraçado. Maldito seja o comendador, João. Que Deus me perdoe. Mas eu juro que, passe o tempo que passar, que eu vou vingar a morte da minha Juliana. Entende, seu Miguel? O comendador tá sempre de arma na cinta. E a fazenda tá cheia de capanga. E como é que tá minha filha, João? Isaura. Tá ótima. Juliana disse que foi Vaimecê que deu o nome. E é bonita a filha da minha amada Juliana. É sim. É. Puxou o pai. Clarinha, Clarinha. E quem é que vai dar de mamar pra ela, João? Uma moça que acabou de parir. Pouco mais de um mês.
soprar no vento, com a luz da lua e das estrelas, meu amor romper as barreiras. Império do Brasil. O povo de origem africana lutava pela liberdade, resistia à escravidão, organizando-se em quilombos. Capitães do Mato eram caçadores de negros contratados pelos senhores de fazendas para atacar os quilombos. Nosso país se orgulha hoje de ser uma grande mistura dos povos. Esta é a grande fortuna cultural do Brasil. Mas, infelizmente, na história da luta pela liberdade contra a escravidão, houve muitas vezes cenas dramáticas. O que foi, pai? O capitão do Mato está vindo aí com a tropa. Eles vão atacar o nosso quilombo. As mulheres vão com as crianças pro mato! E os homens? Os homens ficam pra lutar! Vai! Eu quero ficar com você, meu pai! Não, Juliana! Você tem que fugir, minha não. filha! Escuta, seu pai! Faz tudo pra ser feliz! Obedece seu pai! Agora vai! Vai com Deus! Vai! Vai! Larga as armas e pegue! A gente só sai daqui morto. É melhor se render do que morrer. É melhor morrer e ser livre do que viver pra ser escravo. Vamos prender os que estão aqui, depois vamos caçar os que fugiram pro mato. Tá faltando aquela morena que fugiu pro mato. Vou atrás dela, vamos! Leva o cão pra farejar! Vambora, vamos! Essa gente toda! Vamos! Vamos lá, campo bala de nego fuchão! Vamos embora! Rápido! Vamos! Leva embora! Vamos, gente! Vamos! Rápido! Agora bota fogo no quilombo! Vejo as tetas. Hã? E essa aqui, então? Mostra aqui as tetas. E essa aqui? Veja as tetas. Olha que ancas. Que par de perna.
Reprodutora de primeira. Quem dá mais? Dom Conde de Reis. É pouco. Quem dá mais? Compadre comendador, um conto de réis é pouco para tamanha formosura. Dou um conto e meio de réis. Também é pouco. Olha só que reprodutora. Se o meu amigo coronel Sebastião não se importa, eu me agradei demais da mulata. Dou dois contos de réis. Se o comendador faz questão, não sou eu que vou estornar, não é? Ela é sua. Vendida para o cavaleiro por dois contos de réis. Meu nome é Miguel. Eu sou o feitor do comendador Almeida, que acabou de lhe comprar. Não se preocupe que eu vou cuidar bem de você. Qual é o seu nome? Juliano. O que foi, Juliana? É sede. E fome. Faz 3 dias que eu não como nada. Pega. Seu comendador! Senhor comendador, a escrava Juliana está muito fraca de fome. Com a sua permissão, senhor, eu gostaria de levar ela na minha garupa até a fazenda. Pode levar na garupa. Mas se algum outro negro cair, mete bala e deixa no caminho dos irmãos. Senhor. Vida de negro é difícil, é difícil como quê? Vida de negro é difícil como quê? Eu quero morrer de noite na tocaia me matar. Eu quero morrer de açoite se tu negra me deixar. Vida de negro é difícil como quê? Vida de negro é difícil como quê? Meu amor, eu vou-me embora, nessa terra vou morrer. Juliana vai para o serviço doméstico. Ajude a moça a descer, Francisco. Sim, senhor. Que amor! Como mama gulosa! Só Miguel! O senhor se arriscou a vir aqui? Senhor Miguel, se o comendador sabe que vai me sentar aqui, manda ele matar. Precisava ver minha filha, João. Olha. Olha, mãe Joaquina, amigo João. Ela se parece com o pai. E eu quero levar ela comigo. Não, senhor Miguel. Não. Isaura é filha de escrava, escrava também. Se vai me ser forte com ela, vai virar fora da lei, vai ser caçado com um bicho. E o comendador não vai sossegar enquanto não mandar prender. Não é só isso. Ela está sendo amamentada. E assim a Gertrude jurou que vai criar ela que nem fia. Quando ela ficar mocinha, o senhor compra ela. Vocês têm razão. Eu não posso viver com Isauro como fugitivo. Mas eu vou tentar comprar a liberdade da minha filha, amigo João. Isaura, eu juro. Minha filha. Eu juro que você... Você não vai ser livre. Eu juro que você vai ser livre. Ah!
Não lhe mandei ficar longe de minhas terras? Eu trouxe mais dinheiro, senhor comendador. Trabalhei muito para conseguir. Quero comprar a liberdade da minha filha. Quanto é que você tem aí? 7 contos de réis, senhor. É pouco. É muito mais do que se pede por uma escrava na idade dela, senhor. O caso é que minha esposa se pegou demais àquela menina. Pelo bem que o senhor sente pelo seu filho, senhor comendador. Quem sabe se você me trouxer o dobro, eu posso até pensar. O dobro? Mas é muito, senhor. Eu vou demorar. Problema seu. Toque em frente. Miguel, o comendador mandou dar um tiro em voz BC se tivesse a coragem de aparecer por aqui. Calma, Francisco. Eu só vim aqui pra pedir pela minha filha, a senhora Gertrudes. Baixa a arma, seu Francisco. O comendador não está. E na ausência dele, quem manda aqui sou eu. Veio ver sua filha, seu Miguel. Maria, traga a criança. Senhor, eu vim pedir a senhora que me deixe comprar a liberdade da minha filha. Eu tenho 7 contos de réis para comprar a alforria da menina, senhora. Mas o comendador disse que não quer vender por causa da senhora. É que eu jurei que vou cuidar pessoalmente da educação da Isaura. Eu faço muito bom gosto que a senhora eduque a Isaura, mas melhor ainda seria se eu pudesse comprar a minha filha. Seu Miguel, eu nunca tive uma filha. Eu sempre sonhei em criar uma menina. Pode parecer egoísmo meu, mas eu me apeguei tanto à pequena Isaura. Eu não gostaria de ter que me afastar dela tão cedo. Quando o comendador não estiver, o senhor pode vir à vontade ver a sua filha. Eu prometo que vou dar a ela uma educação de senhora, não de escrava. Ela vai continuar sendo escrava. Eu também prometo que antes de eu morrer, Isaura será livre. Talvez até ainda quando for menina. Eu conto com a sua boa vontade, senhora. Fique com Deus. O senhor vá com ele. Tente vir. Andar por um jardim em flor, chamando os bichos de amor, tua boca pingava mel. Tente quis, e ainda quero muito mais, maior que a imensidão da paz, bem maior que o sol. Oi, Isaura, parabéns, 10 anos. Obrigada. Adorei esse vestido que a madrinha deu. Ficou lindo em você. Mas vamos voltar para a sua lição. Parabéns, Isaurinha. Que linda caligrafia. Você já está escrevendo muito bem. Mulher não precisa ler. Muito menos escrava. Que vestido é esse? Minha madrinha me deu de aniversário. Para eu ir bonita ao sarau. Renda. A escravinha agora veste renda e vai a um sarau. Deixa a menina em paz. Pois não vai a sarau nenhum. Só irá se for para servir. Vá, se troque de chita como escrava. Vá logo e volte de chita. Meta uma coisa na sua cabeça. Ela é uma escrava, não é sua filha. Isaura como escrava. Dê a liberdade à menina. Por favor. É o que eu mais quero na vida. Não. Por que dar liberdade a uma escrava criada com tanto zelo? Com tanto capricho? Isaura é uma escrava que sabe ler, escrever, costurar, tocar piano. Só falta falar francês. Mas é para me dar prazer, Almeida. Não. Se ela já é assim, criada como filha, imagine se for livre.
Isaura tem que saber que seu lugar é na senzala. Se o senhor não fizer o que eu estou lhe pedindo, eu estou pronta para me negar ao senhor até o resto dos meus dias. Negar-se a mim? Sim. Ousa negar-se a mim? Sim. Não me force, Almeida, não me force. Senão eu vou embora desta casa e não volto nunca mais. Você não teria coragem? Tenho. Claro que tenho. Eu sou seu marido. Tenho meus direitos. Mas eu quero Isaura livre. Está bem. Mas não agora. Vamos esperar que seja adulta, que seja idade de casar. Senão a pensar que é um membro da família. Isto é uma promessa, meu marido? É. Agora, um beijo. Isaura, o comendador prometeu que quando você estiver em idade para se casar, ele vai lhe dar a sua liberdade. Ai, que bom! Isso quer dizer que eu não vou ser escrava a vida toda. Não. Mas ainda falta muito para eu casar. Quem sabe? Talvez você se case bem mocinha. Leôncio escreveu da capital. Não vem para essas férias. Prefiro ficar lá. Diz que vai aproveitar para estudar. Bem, se for para estudar... Que nada. Deve estar na farra. Com 18 anos, só quer saber de esbórnia. Nem liga mais para nós. O comendador ficou triste, madrinha. Posso tocar uma música bem alegre para ele ficar feliz? Toque, Isaura. Bem alegre. Thank you.